Muito bem, galera. Estamos começando aqui mais um videozinho show de bola com Spider-Man. Cara, esse jogo aqui, pá, tá sensacional. Já vi as gameplays aqui. Começar, vamos acompanhar aqui, galera. Vamos começar e bem-vindo ao canal Padawan Gameplay. Se falar com vocês, é o Padawan. Me siga no Twitter, Facebook e demais redes sociais. Eu não uso mais Twitter, Facebook quase não uso, não, galera. Tá demais, hein? Vamos ver. Tá lindo, hein? Isso aqui tá lindo. Tô gostando já. Só apareceu o Marvel, né, cara? Ser o cara empolgado com as coisas. Mas eu gosto muito de Homem-Aranha. Eu, pô, vejo Homem-Aranha, sei lá, desde muitos anos. Caceta! Olha o gráfico desse negócio. Estou impressionado. Empty game, vamos lá. Subir um pouquinho mais meu microfone aqui, não sei se tá bom, não sei se a galera tá ouvindo bem aí. Acho que tá bom, agora tá bom, agora tá bom. Se tiver ruim, a galera fala aí. Friendly, Amazing, espetacular. Amazing, né? Amazing deve ser o normal, né? Calma aí, deixa eu só botar um negócio aqui, galera, calma aí. Pronto, que eu tenho um pipe aqui no meu negócio aqui. Vamos lá, vamos continuar aqui. Mas já é tudo igual, não vamos mexer nada, não vamos mexer nada. Ah, subtitle zone, acho que é um. Ah, aqui no meu tá em inglês, galera. Continue. É que meu PS4 é inglês, eu gosto dele em inglês. Vamos lá, vai começar. Spider-Man, Amazing Spider-Man, não, Spider-Man. Marvel's Spider-Man. Sensacional, deixa eu tirar aqui o som dos meus outros objetos aqui, muito bem. Galera, só que eu tô gravando também o vídeo, depois vai lá pro YouTube, quem tiver na live, depois pode acompanhar. Quem não tiver na live, pode ver depois. Vamos assistir. Padawan Flix. Sensacional. Olha o gráfico desse negócio. Crusader Criminal. All units, level 4 mobilization. Location, Fisk Tower. Fisk? Fisk Tower, muito bom. Tá fedido. Musiquinha sensacional, cara. Sensacional, aranha. E lá vai o Spider-Man. Caraca, sensacional. Hold R2. R2, R2. Uou! Caraca, sensacional, cara. Olha. Release the touch.
While you hold R2, press X to jump and gain speed again. Ok. Did you take him down yet? No. We're at Fisk Tower, but still waiting on the warrant. Mind if I join in on the fun? You know how his lawyers are. This one needs to go by book. Tá, mas pra onde tem que ir? Espera aí, eu não sei. I've been waiting 8 years for this. You really want to help? Head to Times Square. Sounds like his guys are trying to keep my backup from reaching the scene. Ah, então eu tenho que ir pra lá. Tá bom. You got it. Almost there. Uou! Muito bom, cara. Que isso, que lindo isso daqui, olha! Lindo, lindo, lindo! Caraca! Olha aquele aqui! A St. Patrick, aquela igreja famosa que tem em Nova York. St. Patrick, tem uma foto lá na porta dessa igreja. Caraca, Manhattan tá sinistra mesmo! Caraca! Lindo demais! Hello? Parker? Where are you? Eu tô chegando, pô, cacete. The demonstration at least once before the grant committee arrives. Yes. Sorry. Yes. Dealing with a personal issue. I'll be in soon. Promise. Whoa. Better wrap this up quick than get to my press rooftop. X to perform a web zip. Ué, não entendi, cara. Caraca, olha que irado. Chega no Times Square. Ali, 100 metros. Cheguei, cheguei, cheguei. Cacilda, a pancadeira tá estancando já. A pancadeira tá estancando, estancando. Precisamos de mais more backup. Precisamos de mais cobertura. Estou no Times Square, cara. Vou botar em português depois pra vocês, galera. Vou botar em português. Uau, caceta! O caminhão entrou com tudo. Que gráfico sensacional. A Times Square tá igualzinha. Muito bom, muito bom. Cacilda, que loucura, cara. É muito comando, eu não sei o que eu tô fazendo, não. O que eu tô fazendo aqui? Acho que eu tô fazendo uma coisa errada aqui. Tô abatendo. Opa, cacete. Tem mais, chegou mais gente. Caraca, não para de chegar gente, não. Press into lodge side. Ok, L. Eu já perdi isso daqui. Ah, que irado isso aqui, cara. Cacilda, tem muito movimento. É muito golpe. Acertou o próprio cara, cara. Cacilda. Cacilda. Cacete. Spider-Man, what's your status? Almost done here. You? We're about to go in. Be there soon. Cacete. See Willie's face when you slap the cuffs on. Cacete, o cara bate muito. O Homem-Aranha é sinistro mesmo, cara.
Pronto, eu tô começando a pegar a manha desse negócio aqui. Tem mais alguém? Ok, Yuri. Ok. Caraca, tá na Times Square. O que aconteceu?